aqui gravando e achamos tudo muito legal. Este é Rodrigo Barros, meu querido amigo de muitos anos. Ele que canta no Maxixe Machine. Se ele não cantar, não sabemos onde estamos. Não, foi ótimo, a gente adorou, foi ótimo, a gente chegou meio atrasado, meio estressado, achando que nós fazemos muito barulho, mas no final das contas, bem legal o som. Você...